Então, como a gente grava o pre-match uns 3, 2 dias antes do jogo, cai a nossa ficha um pouco mais cedo de que a gente tá na hora da final e que a gente já tá ali e que agora é só esperar, porque a gente não vai ter acesso a treino, a gente não vai ter muito tempo de jogar LOL, porque a gente tem muita coisa pra fazer de gravação e coisa do tipo. Então tudo que os dois times já tinham que preparar pra essa final já foi preparado. E esse momento é tipo um momento de ansiedade, acho que de todos os jogadores, só pra começar o jogo logo. Se alguém tem alguma dúvida, ou preocupação, ou medo, qualquer sentimento que atrapalhe, elimina isso. Tipo, olha pra quem tá no seu lado. Eu confio em qualquer um que estiver do meu lado daqui. E, tipo, eu quero que essa confiança seja mútua entre todo mundo. E, tipo, se alguém estiver nervoso, velho, então fique. Vai começar o jogo, a gente vai saber o que fazer. Vai fazer o que a gente sabe. E a gente vai ganhar o jogo. Porque é isso que a gente faz. Show? Show. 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 Vamos lá. Vamos lá. Aquela ansiedade de querer jogar logo, de querer estar lá no palco, sentir tudo que a gente se preparou sendo usado. Mas eu acho que, de qualquer modo, a gente já tá bem ciente que falta muito pouco. A gente lembra disso toda hora, todo dia, fala, caralho, tá chegando. E é isso, a gente tá muito ansioso. Não é só jogar, a gente também assiste bastante coisa, mas não tem muito relaxamento não, porque, tipo, esse fim a gente tá muito motivado, então a gente quer se preparar o máximo possível pro que tá vindo e é o tempo todo mesmo fazendo isso. Descansa essa mesa aqui. Oh, qual que é o nome dessa música? Sarujo. Então, é muito da hora isso, porque, tipo, a gente nunca teve numa grande final, e aí, tipo, chega na hora de gravar o pre-match e as vantagens, a gente é tipo uma wake up call, e a gente tá tipo, caralho, a gente tá na grande final do CBLOL, a gente nunca jogou uma final, então é bizarro, mas é bem tranquilo. Vai, mulher. Agora o cara vem jogou. Nem o uniforme, mano. Caralho, mano. Ficar nervoso não adianta. Mas, tirando isso, a gente tá bem ansioso pra jogar. Ah, o clima é de ansiedade de todo mundo aqui. Todo mundo quer jogar. E a partir daquele momento é quando tu se toca que como vai ser o jogo e é quando tu começa a mentalizar. Cara, eu tenho que fazer isso, a gente tem que fazer isso, eles podem fazer isso. Então, pra mim, geralmente é bem importante pra quem tá. 1, 2, 3, go! Away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Race all of these broken dreams in flight. E passa na hora. And we'll fly. Na hora do jogo a gente vai só jogar e a gente não vai mais sentir o nervosismo que a gente provavelmente ter, assim.